Fala, madrugada, beleza? Estamos de volta aqui no canal, desta vez com mais uma batalha entre a GTX 960 e a 750 Ti. Só para lembrar um pouquinho a situação para vocês, eu tinha uma 960 de 2 GB aqui da EVGA, né? E aí fiz um downgrade um tempo atrás, né? Por conta de que a placa que eu peguei, que é a GTX 750 Ti de 2 GB também, ela tem dois coolers e onde eu moro é bem quente. Então eu resolvi colocar aqui uma placa que tenha dois coolers, né? Hoje não tá tão quente, né? Você fala, pô, bem quente. E o cara tá de blusa. Hoje tá 16 graus, então tá melhor. Vou mostrar aqui para vocês dois benchmarks feitos com elas. No caso, o primeiro vocês já viram, que foi o Rocket League. E agora nós teremos o Tomb Raider 2013. Bom, galera, então antes da gente ir pro benchmark, por favor, deixa aquele like maroto, se inscreve aqui no canal se não for inscrito. E bora conferir aí como é que foi o rendimento dos dois, né, das duas placas. Será que vale a pena ter uma 750 Ti para jogar no Linux? Fique de olho.